Ô pessoal, com todos vocês, esse é o Ia. Vou assistindo. Barulho na praça. Rapaz, quem que você pensa que é? Eu sou o Patati! Para! Quem que você pensa que você tá fazendo? Eu tô tocando zabumba! Tocando zabumba? Ó, eu vou te falar uma coisa. Não Não pode pode tocar tocar. zabumba aqui. Ah, mas eu tô ensaiando pra escola. Que escola? É meu professor que pediu. Ah, seu professor não tem o que fazer. Eu tô tentando ler meu jornal aqui, sossegado. Então, não pode tocar zabumba aqui. Não pode tocar zabumba aqui? Não pode tocar Não zabumba pode aqui. tocar. Então tá bom, tá bom, tá bom. Tá bom, tá bom. Pô, gente, não consegue ter sossego. Cada um. Eu já te falei que não pode pode tocar tocar. zabumba aqui. E pra mim você não falou Não nada. pode Eu acho que eu tocar te falei, esse Patati. bomba Não, aqui. peraí, eu não sou Patati Não não. Eu pode sou mais tocar bonito, eu sou bomba, você Patatá bota prazer. aqui. Sou eu, viu? Para! Não pode tocar zabumba Não aqui. Não pode importa se você é tocar. Patati, se você é Patatá, não pode tocar zabumba aqui. Não Calma, pode calma, você escovou tocar. os dentes? Calma, Eu, hein? Tá calma. bom, eu não vou tocar aqui não. Tá louco? Eu já não falei pra você parar de fazer essa barulheira toda aqui? Não, você Bauleia. disse que não é pra tocar zabumba, isso aqui é prato. Não é pra zabumba e nem prato. Não é pra Não, tocar. Não é pra fazer barulho. Não é você pra entendeu? tocar. Ai, tá bom, eu não vou tocar mais prato não, tá, moço? Ai, eu tô sentindo já. Ah, eu acabei de falar pra você não ficar tocando esses pratos aqui. Calma. Ei, você falou que eu não podia tocar zabumba. Isso aqui não é zabumba, isso aqui, ó. Não pode tocar zabumba e não pode Não tocar pode prato. tocar Tá bomba bom. aqui. Você me entendeu? Entendi. Some daqui, senão você vai engolir esse prato. Só daqui. Eu tô indo embora, tá? Ah, não me falta mais nada hoje. Não falei pra vocês dois que não era mais pra tocar esse negócio aqui? Não é pra tocar. Você disse que não era pra tocar lá. Aqui você não disse nada. Nem lá, nem aqui. Nem lá, nem aqui. Nem aqui, nem lá. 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 Para vocês dois. Para com isso. Não é pra tocar mais esse Para, Desce. para. Cadê o apito? Não é pra tocar. Me dá esse apito aqui, eu vou fazer você engolir esse apito. Você não entendeu? Me dá, cadê o apito? Não tá comigo não, moço. Me dá esse apito aqui. Calma. Ai. Olha, não tem apito comigo não, calma. Você tá maluco? Cadê? Me dá. Eu quero esse apito. Não tem comigo não, moço. Me dá isso aqui. Leva. Cadê? Onde é teu bolso? Cadê o seu bolso? Calma, olha, calma. Vamos fazer Calma. Me dá esse apito. Tá com você o apito. Tá Cadê? comigo Me dá não, ele aqui. moço. Cadê? Tá com você esse apito. Eu vi. Não tem nada comigo não, hein? Me dá isso aqui agora. Não, Você vai ver. Cadê? Me dá isso aqui. Cadê meu apito? Olha, é o seguinte. O próximo que tocar esse apito é um bobalhão. Calma. Essa daqui. Tchau.